Boa noite, teleinternautas. Boa noite a todos vocês que acompanham a nossa programação da UpTV. Está começando mais um programa ABC Talentos para o mundo inteiro. Vocês sabem que a UpTV esse ano completou 7 anos, 7 anos de mais de 20 programas aí entrando no ar, muitos convidados, muitos artistas, muitos profissionais, empresários, autoridades, sempre passando por aqui, deixando seu recado, a sua mensagem, trazendo informação, conteúdo de qualidade. E é isso que a gente quer, a nossa missão, levar o que tem de melhor aqui do ABC de São Paulo para o mundo inteiro. Vocês conhecem também o programa ABC Talentos, um dos programas pioneiros aqui da UpTV, que sempre traz convidados mais do que especiais. E eu vou apresentar os nossos convidados dessa noite, aliás, convidadas, né? A Mabel Zeballos. Boa noite, Mabel. Depois de muito tempo, de volta aqui, apresentadora da UpTV também, do programa Show de Negócios. Boa noite. Tudo bem? Obrigada a você pelo convite. A gente estava falando disso nos bastidores. É um prazer estar aqui hoje como convidada, né? Muito bom. Muito legal. E ela, por indicação, inclusive, dela também, nós temos aqui mais uma convidada essa noite, uma grande atriz aqui da cidade de São Paulo, a Juliana Aguiar, que está aqui hoje para contar um pouquinho dos projetos dela aí em teatro, né, que vem despontando cada vez mais nessa área artística. Muito boa noite, Juliana. Boa noite, Lilian. Muito obrigada pelo convite. Muito boa noite a vocês de casa. Mabel, obrigada, viu, pelo convite. Estamos juntas aqui. Bom, a Mabel, ela é. Além, né, de já ter passado por aqui pela UpTV, no programa Show de Negócios, já tivemos uma boa temporada, trazendo muitos empresários, né, Mabel, com vários temas aí super importantes, né, hoje no mundo dos negócios, até por isso que chamou Show de Negócios, porque realmente o programa era um show, né? A gente É falava de verdade, tudo é verdade. que hoje o mundo corporativo precisa discutir, saber, e era isso que você fazia no programa, né? Exatamente, a temporada foi ótima e a gente vai retomar, né? Com A gente vai, a certeza. segunda temporada a gente está preparando aí, repaginando o programa e contando com todo mundo aí, logicamente. Muitas novidades sempre acontecendo aqui e mais adiante nós vamos contar todos os novos projetos, novos programas que estão aí ingressando na rede UpTV, novos programas aí em comemoração aos 7 anos da emissora, né? E, bom, antes de qualquer coisa, de a gente começar a nossa entrevista, vamos fazer os agradecimentos especiais aos nossos empresários, né? As nossas empresas aí patrocinadoras que vêm contribuindo com a emissora, colocando a emissora cada dia melhor aí no ar. Vamos lá, então, começando, né, pela empresa, a primeira empresa que acreditou no projeto UpTV é a Gonçalves Imóveis, né? Ela que vem aí atuando mais de 40 anos no mercado, né, no mundo imobiliário, e que vem aí realmente crescendo a cada ano. São 5 agências aqui no ABC. Então, muito obrigada, Gonçalves Imóveis. A Bramante Previdência, em nome da doutora Sueli Bramante, que também mantém um programa aqui de direito.com, falando sobre direito, muito importante para todos vocês que também querem saber um pouquinho, né, do que vocês precisam saber realmente, de poder serem cidadãos realmente, deveres e direitos de cada um de vocês, o que vocês podem fazer e melhorar a vida de vocês. Também a Acisa, uma grande parceira nossa aí, que também reúne mais de 400, 600 empresas aqui na nossa região de Santo André. Um abraço a todos vocês, especialmente ao Núcleo de Mulheres Empreendedoras, o qual eu faço parte, né? Que vem fazendo um trabalho belíssimo aí com grandes mulheres aqui da nossa região. Mais uma empresa, a CBC More, ela aqui também faz toda a parte de consultoria e gestão de negócios da emissora UpTV. Um abraço aí também para o Carlos e ao Aldo Boschetti, irmãos, que vieram assim realmente para trazer a grande mudança na emissora nesse aniversário de 7 anos. Muito obrigada. Ao Rogério De Caro, meu coach, que é também a Mabel, né, teve até a oportunidade de conhecê-lo também, um trabalho bem bacana aí que ele fez, onde ele valoriza o potencial, né, do empresário. E foi o que ele fez comigo aqui na UpTV. Muitas vezes a gente não sabe como desenvolver isso, como fazer. Todo mundo tem seus talentos, né, como empresário, mas o coaching ele consegue realmente despontar isso cada vez mais e fazer você se tornar um empresário ainda melhor. Então, obrigado, Rogério, pelo seu trabalho. Ao Mauro Andrieta, ele que realiza toda a parte de produção de vinhetas e logomarcas de todos os programas da emissora UpTV. Ao Bru International, ela que é responsável pelo meu visual, cabelo e make, toda semana aí marcando presença, né? E toda a equipe aí cuidando para a gente estar aqui sempre trazendo um visual ainda melhor para vocês. Como é que chama? O Espaço Persona, uma das lojas também que já veio aí há muitos anos fazendo uma parceria grande com a gente, sempre trazendo o que é de melhor na moda feminina também.
Essa é a loja mais nova que me veste hoje, inclusive, né? É a moda, Loja da Grife, é uma loja nova que surgiu, agora inaugurou há poucos dias em São Bernardo do Campo. Inclusive, nós estaremos agora no mês de setembro para começo de outubro já organizando o desfile de moda dessa nova grife que veio arrebentando em São Bernardo. Então, hoje o meu visual e todo o visual que eu vou vestir daqui para frente também é da Loja de Grife. Muito obrigada aí a Juliana, que é a proprietária da loja. A Casa Blanca Noivas, a gente tem uma grande parceria, onde a gente faz várias coberturas de eventos de todas as feiras da Casa Blanca, né? E eles são grandes parceiros nossos. É um trabalho bem diferenciado nesse mundo das noivas, né? Nesse mercado de noivas aí, muito interessante aqui. E eles agora também que fundaram o shopping, né? Casar, que é um shopping especialmente para noivas aqui em Santo André. A Dolce Vita é uma loja voltada para madrinhas e festas e casamentos também, que faz parte também do Casa Blanca, uma grande parceria também. Boutique de calçados, onde a gente, todas as coleções, né, novas coleções, nós estamos lá conferindo, sempre trazendo aí as novas tendências, né, o que há nesse mercado de calçados. A Leia Lilian, ela que cuida também dessa parte toda de acessórios, né, que eu utilizo, tiaras, brincos, pulseiras, ela tem uma infinidade de coisas lindíssimas aí. Leia Lilian, uma grande parceira e amiga de muitos anos. Academia Força Ativa também, que já vem crescendo, já está indo para a terceira unidade, né, no ABC, vem crescendo cada vez mais aí, e com várias modalidades nessa parte de condicionamento físico, de danças, né, musculação, enfim, e tem os melhores profissionais aqui do ABC. Ao Celso Gazú, um grande beijo para você, Celso Gazú, que esteve aqui hoje reestreando o seu programa Dançando e Educando. Ao restaurante Florestal de Marque, o melhor da comida italiana, quem não gosta, né? Ao Giramundo, grande parceiro, vários anos fazendo festas aí de aniversário, em comemoração do aniversário da UPTV. Ao Terraço Figueiras, foi a nossa última festa que realizamos, foi no Terraço Figueiras, um dos pubs assim, também mais conhecidos aí da nossa região do Grande ABC. E todas as mídias, né, parceiras, né, a gente, a Mabel sabe, ela também que ela é assessora de imprensa, as mídias, a nossa parceria é muito importante, né, Mabel? Independente de ser rádio, de ser jornal, de ser televisão, a gente tem que se unir cada vez mais, né, de serem, nos respeitarmos, né, entre si, porque a gente sabe que uma, na verdade, complementa a outra. É um trabalho em conjunto que a gente faz e eu acho que essas empresas, na verdade, são empresas que sempre me ajudaram, me apoiaram a divulgar a cada ano, a cada projeto, assim, tudo que a gente vem inovando na emissora UPTV. Um abraço especial à Merck News, que também saiu uma matéria da UPTV nesse aniversário de 7 anos, uma matéria super bacana. E o Claudinei, que é o proprietário da Merck News, já vem aí há muitos anos, desde o primeiro ano, sempre divulgando todo o meu trabalho aqui na UPTV, com maior carinho, com maior respeito. Um grande abraço para você, Claudinei, e a todas as outras mídias, né? Então, vocês todos merecem o nosso respeito, o nosso carinho. Mabel, você, que hoje você tem uma experiência muito grande como assessora de imprensa, com televisão, com TV web, com rádio, o que é mais difícil fazer? Você que já teve um pouquinho de experiência de cada coisa, assim. Então, uma coisa que a gente estava falando até nos bastidores, eu acho bacana a gente falar, e eu quero muito falar hoje, principalmente, é a questão da comunicação 3.0, que é justamente o que a gente está fazendo hoje, né? Uhum. É a TV online, a rádio online. Então, desde 2003, eu e outros colegas meus da mesma área de rádio e TV, a gente tem investido muito. E hoje a gente tem a certeza absoluta que a gente estava no caminho certo, né? E que realmente hoje o online tomou conta de vez de tudo, né? E a Ju, inclusive, até pode falar isso, ela como atriz, porque a gente fala isso, a divulgação, né? Como é um negócio tão rápido, né, Ju? Acho que é você verdade. Pode falar. As redes sociais, né? Na questão de divulgação, você falou bem agora. E as empresas que acreditam nisso, é muito bacana, porque hoje em dia, realmente, o empresário ele tem que entender que o online chegou para ficar. Né? É o futuro, nós estamos, né, na era da comunicação 3.0. Eu dei uma entrevista para um jornal na semana retrasada falando sobre isso. E eu acho fundamental esse trabalho que a gente faz. E aí, Ju, você pode até falar um pouquinho da parte de divulgação, claro, como atriz, né? Eu acho que essa questão de redes sociais, essa ferramenta ajuda bastante, né? Com certeza. Boa noite. Boa noite, Ju. O nosso espetáculo, que
Nós estávamos em cartaz, né, em São Paulo, na Escola SP de Teatro. Nós fizemos um mês de temporada. Basicamente, a nossa ferramenta, a maior ferramenta que foi utilizada foi a rede social, o Facebook, no caso, e alguns parceiros que também acabaram divulgando notas sobre o espetáculo. E a gente teve um ótimo retorno utilizando essa ferramenta. Então, a gente percebe o quanto é importante a gente estar antenado, né, nesse segmento de divulgação dos processos, dos projetos, e é onde a gente está obtendo retorno efetivamente. Isso que é bacana, né? Mabel, me fala uma coisa. Você, por exemplo, você já vem fazendo vários cursos, treinamentos, você é coaching também. Você já reuniu uma qualidade de coisas que você já fez e que, assim, de tudo que você já passou, o que que você hoje pode dizer, não, isso aqui valeu a pena, isso daqui foi perca de tempo, todo esse aprendizado, o que que valeu? Se você olhar para trás, você fala assim, puxa, isso daqui realmente eu vou levar para a minha vida inteira. Então, foi bacana você ter falado, né, aquela coisa, eu acho que em todas as áreas, a gente tem que se especializar no que a gente faz. Uhum. Eu me formei em rádio e TV, mas eu sempre fui atrás de complementar mais. Eu acho que todo profissional tem que correr atrás para você ser o mais completo possível. Foi mais ou menos isso que eu fiz. Então, fui fazer telejornalismo, fui fazer marketing, estudei fora, fui trazer coisas novas para cá. O lance que a gente estava comentando agora do online, eu fui uma das pioneiras junto com a UTV em 2003. Então, e hoje a gente vem já com o programa que daqui a pouquinho a gente vai falar, que eu estou numa rádio online agora. O programa completou 10 anos. Então, 10 anos de programa em várias mídias online é um sucesso mais do que certo. Mas agora você mudou, anos, né? O formato agora. Agora a gente está na Rádio Paparazzi, a gente estreou faz 2 semanas, a gente está super bem. A rádio pertence a um grupo italiano e um grupo brasileiro. Tem algumas então, a gente fotinhas tá com... aí. Exatamente. Acho que vai passar aí algumas fotos aí da estreia, será? E a gente está com um link bacana em Milão, na Itália, né, que é o nosso foco maior. A gente tem um público muito grande em Nova York também. Então, o programa estreou super bem, com bastante... A gente, na verdade, convida muitos cantores, DJs de fora, que a gente quer isso, né? Artistas, atores, atrizes, tudo que a gente puder mostrar, o programa consegue fazer isso, que é uma agenda eletrônica. É muito o que bacana. Já passou de aí acho que está passando o coquetel, né? Uhum. O coquetel de estreia, a gente teve a Pepe Nenê com a gente, sim, que também foi muito bacana a gente relembrar os sucessos delas, né? E hoje elas com um trabalho legal. A atriz Lena Roque, que esteve com a gente também na estreia do programa, muito bacana, ela estava em cartaz com uma peça. O DJ produtor fantástico, Rafael Lelis, que é um dos maiores DJs internacionais, ele que mixa as músicas da cantora Regina, dos anos 90, muito bacana. E aí, o merchanzinho, né? A gente tem que fazer. Lógico, então, toda sexta-feira, das 5 às 7 da noite, eu espero vocês aí na Rádio Paparazzi, que é paparazzi.com.br, e pode também baixar aí o aplicativo no celular Rádio Paparazzi. Muito legal. Tem mais fotinhos da Mabel? Tem, tem algumas fotinhos que, na verdade, a produção, né, buscou aí. Mas fotos, inclusive, você como apresentadora, né, que também tem que ter todo um trabalho artístico, né, que o apresentador tem que ter, realmente. A gente que trabalha, né, é obrigado. Eu falo assim, às vezes no bastidor eu falo, gente, eu não gosto de tirar foto. Mas nosso trabalho obriga a fazer isso, né? E tem que ter... A gente trabalha com o público, então a gente tem que se preocupar com a imagem, eu acho fundamental. E eu trabalho com essa outra parte da assessoria de imprensa, comunicação, marketing, enfim, eu acho que isso também tem que ajudar um pouco ao nosso trabalho, isso é fundamental. Você não tem se considera uma mulher vaidosa, assim? Bastante, eu acho que bom. É um defeito até. Eu acho que a gente é um pouco mais, né? Mas eu acho que isso acho que é mal de Leonina, isso. Leonina, somos muito vaidosas. E a Juliana? Juliana, você assim... Você eu já... vou fazer um comentário falando na Ju agora. O espetáculo dela que estava em cartaz agora, fantástico. Sim. Que é um musical poético. Ai, coisa que lindo. Lindíssima. Eu consegui ir, né? Porque tem alguns espetáculos que eu não consigo ir. Eu estava falando isso porque a Lena Roque, que esteve no programa, ficou um mês em cartaz e eu não consegui ir no espetáculo dela. Né? É o que eu falo, a nossa agenda é maluca. Fica muito corrida, né? A gente não consegue. Mas o espetáculo da Ju, eu fiz questão de ir, assistir, e realmente bom. Muito bom. E eu acho que agora ela vai falar mais um pouquinho, porque saiu de cartaz, mas ela está com outros projetos para levar para outros lugares, né? Então, Juliana, você já desde criança já trabalha como modelo, como atriz, como é que é? Como é que você acabou caindo no mundo, né, nesse mundo artístico aí? É louca, né, Ju? Não, é. Eu falo que nada acontece por acaso, né? Tudo tem um caminho, uma trajetória, mas... para nos levar a tal lugar. Hoje, se você está realmente desenvolvendo esse trabalho, alguma coisa te levou a isso. Como que foi esse caminho aí? Como que você chegou ali? Eu comecei na carreira artística, acho que com uns 17 anos, como dançarina.
Uhum. E trabalhava com bandas, em casas noturnas, dançando. E me afastei um pouco disso, alguns anos depois. E estava buscando uma formação, que foi quando eu fui fazer a minha especialização em teatro. Isso tinha 20 anos. E comecei a estudar teatro, me formei. E a partir daí eu comecei efetivamente a trabalhar como atriz. Então, hoje eu tenho 34 anos, façam as contas. Vamos falar em idade, né? Bom, eu trabalho com teatro já há mais de 10 anos. E é uma luta, com certeza é uma luta. A gente precisa estar sempre se especializando, se reciclando, fazendo novos cursos. Eu acho que na vida do artista, do ator, da atriz, eu acho que isso é fundamental, né? Porque sempre está fazendo coisas novas, a questão da dança. Sim. E eu pude perceber, inclusive, no espetáculo deles, são vários atores, cada um com a sua... Com a sua função ali, né? Com o seu dom mesmo, né? De cantar, porque eles cantam lá, ao vivo. Que lindo. O lance da poesia, né? Que não é todo mundo que consegue recitar uma poesia. Às vezes a pessoa até gosta, mas... Quer dizer, todos eles lá, o grupo, fantástico. Eu saí de lá impressionada. Isso que é legal, né? O que você acha hoje, né, Ju? Ju, né? Porque favor, já somos íntimas aqui. Ju, o que você vê? Qual é a sua opinião hoje dos musicais, né? Que vem vindo cada vez mais aqui pro Brasil e realmente se tornando cada vez mais, né, um sucesso. Verdade. Porque às vezes, né, muitas vezes comentam, a gente ouve mesmo realmente muitos comentários positivos dizendo que altas produções que são feitas aqui ficam até melhores que nos Estados Unidos, né? O que você acha, você como atriz, o seu olhar como profissional? Sim. Eu acho que os atores ainda não estão preparados para esse mercado. Não. Fato é esse. Uhum. Chegam esses grandes musicais em São Paulo, mas a grande maioria não tem um trabalho tão forte na dança, na preparação vocal, com canto. Então, nós, atores, precisamos entender que precisamos ser atores completos. Precisamos saber cantar, precisamos saber interpretar, precisamos saber dançar. E isso não se trata de um luxo, mas sim de uma realidade da carreira, uma evolução da própria carreira. É verdade, porque a gente vê as audições dos espetáculos... E, realmente, o que eu tenho visto de alguns diretores, inclusive, de musicais, né, quando vão fazer uma audição, é uma luta assim, terrível para poder, né, realmente fechar o elenco. Né? Você acha que cada vez mais estão se exigindo, né, do profissional hoje, do ator, de ter realmente todas essas qualidades? Hoje, assim, quem é bailarino, não dá mais para ser só bailarino. Tem que começar a estudar outras coisas, senão você não consegue... Não consegue acompanhar. Não consegue, né? Não consegue. É uma realidade. A arte, hoje, ela se mistura, né? Então, ela não é só no campo do teatro. Ela se mistura uma linguagem com a outra. E as pessoas têm essa necessidade de buscar novas maneiras de estar comunicando, né? De aqui, tocando o outro. Essas são fotos do espetáculo Os Povos. Uhum. Essa é uma foto minha como atriz. Há quanto tempo já está em cartaz? Nós estreamos o espetáculo, agora um trechinho dele. Estreamos o espetáculo há mais ou menos um mês e meio. Ficou um mês em cartaz lá na Escola SP de Teatro, por um convite deles. Outras peças que você fez que marcaram a sua carreira, que você hoje pode destacar? Eu destaco um espetáculo chamado Alto-Falante, que inclusive foi dirigido pela Lena Rock. Foi um espetáculo que eu tive muito prazer em fazer, porque eu tinha um grande desafio enquanto atriz, que era um trabalho de corpo muito forte. Eu não sei se o pessoal de casa está podendo ouvir. Uhum, sim. Estão ouvindo o show? Vamos ouvir então um pedacinho, aí a gente volta a conversar aqui. Tá? Vamos lá. Nesse espetáculo a gente misturava. É um espetáculo que a gente desenvolveu em cima de uma pesquisa, que começou um ano e meio atrás, sobre a oralidade e a música popular brasileira, como ela se formou na hora que vêm as músicas de Portugal para o Brasil, né? Então, quando isso se deu início. E a gente foi parar nas cantigas dos trovadores, dos cantores portugueses,
Então, no meio do show tem um fado. Olha, que bacana. A gente canta Peixinhos do Mar. Então, um trabalho super cultural, gostoso, né? Sim. Que bacana. Muito. Esse resgate, né, da literatura, na verdade. É muito legal. E aquilo que a gente falou, né? O artista, realmente, naquele momento, realmente mostra que ele tem que saber. Nós temos mais imagens da Juliana, de outros trabalhos também, como atriz, que eu achei interessante também, que eu estava... A gente, né, a produção está sempre buscando coisas aí, realmente, que a gente possa estar destacando para você. Mas, assim, você já fez personagens bem fortes também, né, Ju? Sim, sim. Eu gosto de me sentir desafiada enquanto atriz. Eu gosto de quanto mais diferente de mim, enquanto pessoa, eu puder pegar um personagem... mais realizada eu me sinto. Então, eu acho que você estava me perguntando os espetáculos que eu posso destacar, com certeza Alto-Falante, que foi um grande sucesso, com a Lena Roque dirigindo. Foi um espetáculo que nós tivemos grandes desafios, porque o texto era autoral, foi um texto que foi desenvolvido a partir de um processo, então, um texto processual. E... eu fazia uma personagem junto com uma outra atriz chamada Belisa Trindade. Nós ficamos em cartaz durante 3 meses em alguns teatros aqui no centro da cidade, São Paulo. E depois eu também tive um espetáculo que eu tenho muita satisfação de chamar ele, porque eu fiz parte da assistente de direção, que era um espetáculo chamado Caminho Perfeito. E era um infantil. Olha só. Mas era um infantil que ele também decorreu de um processo, de uma pesquisa. E eu fazia assistência de direção e depois eu fui convidada para assumir, fazer uma ponta no espetáculo. Ele tinha muita pesquisa de trabalho de teatro-dança, da fisicalidade. Hoje eu estou com esse espetáculo, Os Povos, que vocês acompanharam um trechinho. Vamos ver mais um pedacinho, então, só para a gente poder conferir aí com o áudio, né, que a gente estava contando sua história. E vamos ver, então, mais um pedacinho, então, do trecho da peça, que eu acho bem interessante, né? Podemos ver? Músicos que são músicos convidados, e o diretor, que é o Fábio Sintra, que dirigiu o espetáculo junto com a Bia Svati. Eles estão há mais de um ano e meio fazendo essa pesquisa dessas composições. É um trabalho complicado, né? É um para você largo, até chegar na execução realmente. A gente, né, percebe isso como espectador, né? O trabalho dos atores, tanto corporal quanto vocal mesmo, né? Que teve pesquisa mesmo, tudo isso, momento, né? E é mais comum hoje em dia ver os atores que, aquilo que ela acabou de comentar, que dirigem e atuam ao mesmo tempo, né? Eu acho isso muito bacana. Você já chegou a fazer comédia? O Alto-Falante, ele era um drama cômico, uhum, porque a história se passava, eram duas mulheres, a Selma e a Ana. A Selma era a mulher do Nelson e a Ana era amante do Nelson. E as duas se encontravam no funeral. E a Ana vinha morar com a mulher. Então, era uma comédia. Mas a gente passava pelo drama. Então, enquanto ator, você acaba trabalhando mais gêneros dentro de uma única possibilidade.
Muito bacana. Bom, eu vou falar sobre alguns eventos que nós temos aí pela frente nessa semana. Algumas dicas culturais aí para vocês acompanharem, né? A gente está sempre aqui falando, prestigiando alguns amigos, né? Também pessoas que nos ligam, que mandam para a gente, pedem para estar divulgando também. Então, aí nós vamos agora dar algumas dicas culturais para você, como intervalinho para as duas, que já estão falando bastante aqui, né? Para vocês respirarem um pouquinho, aí a gente já volta, né? Enquanto isso, vamos falar dos eventos que estão aí para acontecer. Começando aí, inclusive, um que nós estaremos hoje. Nós três vamos sair daqui hoje e vamos para um evento ainda hoje, né? Pronta já para sair daqui já ir direto já, exatamente. Né? Exatamente. Vamos lá, então. Acho que você está na sequência aí. O nosso primeiro evento é o show Ritmos do Brasil, da minha amiga Roseli Bueno. Não sei se a Mabel conhece ela. De nome. Roseli Bueno. Isso. O Instituto de Cultura e Vida promoverá, no próximo dia 20/9, domingo, o espetáculo Ritmos do Brasil, voltado para a divulgação de artista da cidade de Diadema, São Paulo. O evento contará com a participação especial do cantor e compositor Willy de Oliveira, que consagrou os grandes sucessos da banda Rádio Táxi. E parte da verba será arrecadada para ajudar, né, algumas entidades, 5 entidades que cuidam de idosos, incluindo o Lar do Ancião de Diadema. O show, então, vai ser uma maratona musical, são mais de 20 atrações, né, que começa aí às 16 horas, vão até às 20 horas da noite, no Teatro Clara Nunes, na Rua Graciosa, Centro de Diadema, que todo mundo conhece esse teatro, é bem conhecido. Então, show Ritmos do Brasil. É a nossa dica aí de hoje, dicas culturais. A nossa festa de hoje, FB Assessoria e Overpix. Né? É um coquetel que vai acontecer em comemoração aos 2 anos da FB Assessoria de Imprensa do nosso querido, amiguíssimo, parceiro, tudo de bom, Fábio Bolsas, né? Que já apresentou esse programa ABC Talentos muitas vezes aqui comigo, sempre foi meu convidado e hoje estaremos lá dando um abraço especial para ele. Ele que faz assessor de imprensa também, tem vários artistas que hoje são agenciados dele, faz um trabalho belíssimo com a Corona, né, com a cantora internacional Corona, onde ele despontou realmente com a FB Assessoria, né? E agora ele está em parceria com a Overpix Produções, comemorando esses 2 anos hoje num grande evento, né? Em parceria aí, e nós estaremos lá, né? Registrando esse evento, estaremos lá dando um abraço especial para ele. Um super evento produzido pela Overpix. A festa acontecerá hoje, a partir já está acontecendo, já está bombando lá, né? No Brasa Bar, no anexo Brasa Bar. Não é? Nós vamos chegar pro bolo, né? Pelo menos, né? É no Jardim do Mar, em São Bernardo do Campo, e tem os patrocínios aí, o Brasa Bar, Vinhos Balseiros, Bodas de Mel Assessoria, Tiago K. Soares, Cida Simões Cerimonial, e o apoio cultural do programa Alto Impacto, Cristiane Bortolossi e a UpTV. Então, nós todos aí agradecemos você pelo convite, né? Eu, a Mabel e a Juliana, que estaremos aí com vocês, e o nosso amigo também, que está nos bastidores, também estará lá conosco lá também, né? Bom, esse é um dos eventos também hoje, especialmente para vocês. Também temos amanhã o prêmio o ABC da Comunicação. Um evento realmente que já é a terceira edição e que tem feito um grande sucesso aqui no ABC. Ele que teve a iniciativa da revista do portal ABC da Comunicação e que tem como principal objetivo reconhecer e dar visibilidade para as agências, empresas e profissionais da região do Grande ABC nas suas diversas áreas da comunicação e de marketing, por meio de reconhecimento, desempenho profissional ao longo do ano, além de premiar as melhores campanhas e cases realizados. Nós estivemos aí, essas fotos são do ano passado, onde teve um grande encontro de todas as mídias, toda a imprensa do Grande ABC estava presente. E amanhã também, um grande encontro, e Mabel, você é mais convidada também, viu? O evento acontece amanhã, no sítio São Jorge, em São Bernardo do Campo, né? E ele terá a cerimônia de entrega de troféus, vai ter coquetel, vai ter jantar, open bar, vão ter várias atividades aí especiais, show com banda ao vivo e vários ambientes temáticos. Então, para quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre esse trabalho, prêmioabc.com.br. Fica aí a nossa dica também cultural, né? Um grande evento acontecendo amanhã aqui no ABC. Nós temos também
A Cidade do Mal. Esse é um novo filme aí que está sendo lançado pelo nosso amigo Vladimir, ele que é o produtor também do programa aqui ABC Talentos. Em busca de uma aventura sobrenatural, quatro jovens decidem ir até a misteriosa vila de Paranapiacaba, a vela inglesa perdida no meio dos trópicos. Motivados pelo mistério que ronda, eles encontram mais do que uma simples aventura. Vejam aqui, gente, um trecho do filme, né? Que a Dona Francisca, eu até já estava falando dela, que vocês olhando esse vídeo, vocês vão ter uma ideia do que vai ser esse filme. Tem como a gente passar um trecho aí? Vamos lá? Mágica, ela é mágica. É uma vila, né? Mágica mesmo, né? Que quando a neblina vem, desaparece ela totalmente. Aí, de repente, ela surge outra vez de dentro da neblina. É isso, que ela venha surgir novamente com as suas hortênsias, seus jardins, sua mata, como do jeito que era, sabe? Aqui é a história. Aqui começou São Paulo. Ah, ela é mística, viu? É bem mística mesmo. Não é conversa fiada, minha, é verdade mesmo, viu? Ah, histórias de monstro, de fantasma, sabe? Tem bastante, sim. Você sabia que essas casas aí, durante a noite, você escuta os fantasmas falando tudo em inglês? Eu já sei até falar inglês. Verdade, nunca fui aprender. Eu já sei falar inglês, de tanto que os fantasmas aí à noite conversam em inglês. Tem muito quando é noite de lua cheia, meu filho. Você não tá com medo, né? Assim, ó, quando é noite de lua cheia e desce essa neblina aqui, meu filho, haja fantasma à noite, meu. Vampiro, tem bastante vampiro. Aquela fog dance. É, gente, o trabalho é fantástico. Ah, meu filho, aí, muita, né? A direção gente. Do Vladimir Pereira, o roteiro Jéssica Aparecida, direção artística de Pasqualini, preparação do elenco Jardel Teixeira, assessoria de imprensa André Souza e produção da MT Produções Artísticas aí. Nossa, um belíssimo trabalho, Vladimir. A gente tá aqui, tá super empolgado. Aliás, super... que Paranapiacaba, né? Tem um lugar cheio de mistérios. Muitos, então. É o que vai contar essa história, Cidade do Mal, gente. Se vocês aguardem esse novo filme que está sendo aí produzido, né? E dirigido pelo Vladimir Pereira, que realmente promete, viu? É, tem uma fotografia muito bonita, né? Não é? E você, Juliana, quero que você acompanhe também, né? Você como atriz, claro. Aí, ó. Né? Isso daí. Nós temos também agora, nesse domingo, eu estava até comentando com as meninas aqui, nossas convidadas, que elas também adoram dançar zouk, né? Que nós temos aí o Dia Internacional do Zouk nesse domingo, com uma apresentação oficial da Coreografia 2015, onde estão reunindo diversas academias, né, do estado de São Paulo. Aliás, é um evento internacional, onde vários lugares do mundo inteiro estarão comemorando o Dia do Zouk, né? E vai ser um flash move internacional do Zouk. Esse Dia Internacional é um evento que foi criado na cidade da Austrália por um grupo de zuqueiros junto com um casal, amigos, né, que decidiram fazer com que a dança fosse mais conhecida em sua cidade. E aquilo acabou se divulgando de uma tal forma e foi aí atingindo mais de 85 cidades e foi atingindo outros 53 países hoje já, e mais de 150 cidades. E a música vai ser The Dance of Love, que vai ser do Paulo Mack, né, que é um dos zuqueiros aí
que eu adoro também. Bacana, né? E em 2014 já chegaram a alcançar os 56 países, com mais de 140 cidades, né? E agora, em 2015, são 45 países, mais de 156 cidades. Gente, é muita gente dançando Zouk, dia 19... É National Zouk Day, né? Exatamente. A gente não pode ficar de fora, né? Onde que vai acontecer esse evento? Vai ser... lá no Ibirapuera, a partir das 15 horas, gente. Vai estar lotado de gente, né? O convite, hein? Todo a galera do Ibirapuera. Aí, não pode perder. É uma grande oportunidade para conhecer o ritmo e se jogar para dançar. Né? Exatamente. Verdade. Muita gente fala assim, eu falo assim que eu danço Zouk. Eu falo assim, nossa, mas o que é Zouk, né? E realmente, assim, é um ritmo que eu conheci numa viagem que eu fiz num cruzeiro. Me apaixonei porque era realmente estava ainda começando. Eu voltei de viagem, procurei todas as academias. Não existia ainda o Zouk nas academias. E fiquei buscando uma oportunidade. Fiquei pesquisando até que realmente surgiu aqui no ABC e desde então eu não paro mais de fazer dança Zouk. E o Zouk acabou entrando de vez, né? É, ele foi uma onda muito legal. Né? A lambada, né? Na verdade. Todos os ritmos caribenhos, aliás, é fantástico, né? Delicioso. A gente aqui é suspeita a falar, porque a gente adora Zouk. Então imagina, né? Então nós já estamos combinando aí do dia 19, né? Todo mundo lá. Um grande encontro aí, né? Pra gente realmente curtir um pouco de Zouk. Aí vocês que não conhecem, vale a pena. É uma oportunidade de conhecer. E nós temos aí também os novos projetos da UPTV, né? São vários programas que estão entrando agora na grade de programação, né? Tudo em comemoração aos 7 anos da emissora. Então, eu queria apresentar para vocês um dos programas que já está no ar, né? Começou faz 2 semanas apenas, é o programa Sonhos S.A., comandado pela Paula Postal e a Isabel Postal. Duas grandes apresentadoras, né? Que uniram suas competências, elas como empresárias, cada uma tem a sua empresa, se uniram para fazer o Sonhos S.A., onde eles contam vários cases de sucesso no mundo empresarial. Então, é muito bacana. Nós temos também o Troca Ideia, comandado pela Vera Lúcia de Barros, ela que também já teve, há muitos anos atrás, aí, programa aqui na UPTV, e agora também está retomando uma nova temporada do Troca Ideia. Você vê que Gazu está voltando para a UPTV, a Mabel vai voltar, né? O Troca Ideia também. Esse é o Gazu, que reestreou o programa hoje à tarde, que agora vai estar aqui conosco de segunda-feira. Hoje foi nos bastidores, ó, essa bagunça, essa alegria, essa descontração. Com o Gazu é assim, aqui na UPTV é assim, né? Sempre energia, alto astral, né? A gente não deixou de dançar, lógico, porque ele é sempre é assim, né? Seus Gazu, não dançar. Para quem conhece o Gazu, ele é assim, né? Tá sempre brincando, sempre se divertindo, sempre dançando. Nós temos também o programa A Hora Que São Elas, que vai estrear agora em outubro, que é feito com a Kátia Teixeira e a Manu Marise, que são duas grandes profissionais, também mulheres empreendedoras, que estão vindo para a UPTV em outubro, estão já produzindo todo o programa, cenários, estão aí na fase de produção desse programa, que entra em outubro agora também. O Antônio Inácio, que também esteve aqui hoje à tarde, fazendo as fotos já para divulgação do seu novo programa, um programa que vai falar sobre treinamentos para futuros empresários, né? Então, ele que já vem atuando nessa área de negócios e oportunidades já há muitos anos, vem trazer, dividir um pouquinho com vocês esse conhecimento que ele ganhou ao longo de tantos anos. Nós temos também o programa Up News, é o novo programa jornalístico daqui da UPTV, que vai ser comandado pelo Carlos Boschetti e Aldo Boschetti Filho. Né? Eles são grandes empresários a nível internacional que estarão comandando aqui este programa. Eles que têm assim, uma vivência fora do Brasil, Nova York, Miami, e já foram diretores e presidentes de empresas, executivos, e estão sempre super antenados em tudo que é voltado para a economia, para a política, tudo eles sabem. Então, você quer pessoas melhores que essas para comandar um programa jornalístico? Está aí recebendo também essa grande dupla, né? Carlos e Aldo Boschetti no programa Up News. Temos também o programa Music Box também, que está entrando, que vai ser comandado pelo Martins Orbital, um programa voltado totalmente para música, né? Então, vocês que são artistas, que querem divulgar um pouco do seu talento, duplas sertanejas, bandas, enfim, aqui nós temos agora um espaço aberto com Music Box, comandado pelo Martins Orbital. Também, um outro programa é o Cindy Solution, comandado por 4 pessoas, né? São um grupo de empresários
eu, o meu irmão William, vamos falar sobre síndicos e condomínios, né? Até por conta da Gonçalves Imóveis, que é da nossa família também, e também dois grandes parceiros que estão se unindo, que é o Mauro Andrieta, ele é arquiteto, e o Luiz Schmidt, ele que também trabalha, atua há muitos anos numa empresa de terceirização. Então são quatro grandes empresários que se uniram para desenvolver esse grande projeto, Cindy Solution, novo programa que também estreia em novembro, né, aqui na Up TV. E também queria fazer um agradecimento especial à nossa equipe, né? A nossa equipe e os dois grandes parceiros meus, que estão aqui todos os dias atrás das câmeras, fazendo tudo isso acontecer aí, ó. O Rodolfo, que se mata lá atrás para dar tudo certo, né? E o Vladimir, que vocês puderam aí conhecer o trabalho dele como cineasta, ele como produtor do programa Up TV, e ele faz parte de toda essa equipe aí. Um abraço para vocês dois, que vocês realmente merecem, viu? E aqui vamos continuar com o nosso bate-papo, né, com as nossas convidadas de hoje. O que você achou dessas dicas aí, hein, Mabel? Muito legal, legal, né? Sem falar o Zouk, já que a gente gosta tanto. A dança já tá ótimo. Não é? Mas eu acho fundamental a questão de dar dicas de culturais, principalmente, né? Para o pessoal ficar bem antenado. E a gente estava comentando nos bastidores, inclusive com um amigo nosso que chegou do Rio, falando que São Paulo tem muita coisa, né? Tem. Nós temos, é difícil tudo, até selecionar assim. O que é. É difícil, bom, né? É difícil. A gente tem muitas peças de teatro, a gente tem muitos musicais, a gente tem muitos restaurantes, a gente tem muitos eventos acontecendo. E no programa, quando a gente recebe os atores, o interessante é isso, né? Então, o que não falta é peças de teatro. E o que a gente dá parabéns assim, para alguns musicais, principalmente o Miguel, a gente teve com o Miguel Falabella há pouco tempo conversando, é que ele conseguiu trazer um musical caríssimo. Sim, uhum. E colocou em parceria com o CS, ele trouxe esse musical fantástico, porque as pessoas não têm acesso, né? Um grande sucesso, é muito, né? É, o musical é muito caro, nem todo mundo tem acesso a comprar. Então, achei fantástico essa parceria com o CS, foi gratuito e ficou meses em cartaz. Sempre lotado, sexta, sábado e domingo. Então, acho fundamental. Acho que a cultura... Super concorrendo, né? A prêmios, né? O Miguel La Mancha. Agora, nós, Mabel, profissionais de comunicação, temos que dar esse apoio, né? Sim, você que tem também vivência fora do Brasil, né? Que você tem essa cultura também. O que você acha em relação à comunicação fora do Brasil e aqui? A gente está ainda muito defasado. O que você acha que a gente precisava estar melhorando nessa questão? Eu acho que agora a gente está já mais ou menos entrando no mesmo nível do pessoal lá fora, né? Eu tenho conversado muito com o pessoal de Nova York e conversado com Londres, que uhum. Eles trabalham com a comunicação 3.0 mais do que a gente aqui. Tá. Mas acho que hoje, eu acho que a gente já está engrenando numa questão muito legal, né? Principalmente na questão das rádios. E deixar bem claro também que existe rádios online e rádios online. Sim, né? Sim. Isso é uma coisa que eu sempre falo nas entrevistas, eu falo inclusive nos workshops de comunicação 3.0, porque às vezes as pessoas confundem. Hoje, mas qualquer um pode ter rádio. Sim, você pode baixar um programinha e você tem a tua rádio lá. Não é essa rádio que nós estamos falando. Nós estamos falando de um meio de comunicação, sim, rádio, que realmente, de fato, trabalha como um meio de comunicação. E ela tem todo esse trabalho de conteúdo, de público, de target, enfim. Ela trabalha com toda essa parte, né, de programação mesmo, de fato. Como a rádio que eu estou agora, a Paparazzi, ela está há 5 anos já. Então, ela tem todo um histórico, trabalho, né? Tem todo um histórico. Os proprietários da rádio são um grupo de empresários italiano e brasileiro. Então, eles se uniram para fazer a rádio há 5 anos atrás. E eu acho que a gente já está... Eu posso falar que agora a gente realmente está chegando no mesmo nível dos outros países, não deixando nada a desejar. Até 2 anos atrás, ainda, eu acho que a gente estava engatinhando um pouco. O que falta, na verdade, hoje, é aquilo que você acabou de falar. É, de fato, o empresário entender que ele tem que investir no online. Isso uhum, é uma sim. coisa que a gente bate a tecla sempre. Né? Tem que mudar essa cultura, né? Exatamente, mudar um pouco. Eu acho que as pessoas, os empresários, têm que mudar um pouco a visão de que, realmente, a gente está numa era do 3.0, a gente está na online, a gente está para o mundo e o investimento tem que ser lá. Né? A gente estava falando de crise... A gente fala de crise, mas a primeira coisa que a gente corta é comunicação e marketing. Eu falo, gente, não, tem que ser o contrário. Né? Vocês têm que investir no marketing e na comunicação, porque não adianta nada você ter um negócio e não investir nela. Exatamente. Então, acho que publicidade, aquela frase é correta, publicidade é a alma do negócio. E, Ju, como que você enxerga isso também, né? Você também deve ter muitos contatos também com pessoas de fora, em relação à cultura e ao teatro? Eu acho que nós ainda estamos engatinhando em relação à questão de patrocínio, até uma
política mais eficaz em relação a projetos? Vou falar especificamente de teatro, que é a área que eu mais tenho contato. Eu tenho grandes amigos, por exemplo, que conseguem captar, conseguem um selo de aprovação da Roné, mas não conseguem captar essa verba. Então, aonde é que a gente esbarra, né? Por que essa problemática, assim? Se você tem a aprovação, existem algumas empresas que são interessadas, mas ainda não é uma coisa eficaz. Então, o artista no Brasil, ele sofre muito nesse aspecto. Porque... Eu acho que isso realmente, conversando até com amigos atores, né, que saíram daqui do Brasil e estão tentando a vida lá fora, isso é uma coisa nítida. Eu recebi faz 2 semanas um amigo meu, que está morando faz 1 ano em Miami, e ele não pensa em voltar para o Brasil. Porque, realmente, ele, depois de anos de luta aqui com peças em cartaz, correndo atrás, aquela questão do patrocínio, Lei Rouanet, ele lá está sendo tão valorizado que ele fala, Mabel, o cachê que eu ganho por dia para fazer uma figuração é uma coisa assim que não dá para comparar com o Brasil. E isso realmente chega até a ser vergonhoso, porque a gente tem muitos atores, muitos artistas bons, né? E eu acho que isso é o que falta hoje, né? Realmente... as pessoas acreditarem, né, no lado artístico, enfim, sim, investirem nisso e a gente conseguir chegar pelo menos próximo do que é lá fora. É. Embora a profissão, ela, né, hoje o artista, o ator, ele é reconhecido como profissão. Existe um sindicato, sim, né, enfim. Mas a questão financeira ainda para a grande, né, maioria, a gente não pode considerar como algo profissional, porque muitos ainda têm que ter um plano B, uma segunda profissão, para conseguir se manter atuando. Hoje no meio artístico é difícil a gente ver uma porcentagem mínima, né, de pessoas que realmente vivem da arte. Sim, né? Sim. Isso devia ser o contrário, porque realmente é um trabalho muito grande que se faz e um trabalho bem feito, né, que merecia ter todo esse suporte. Agora, Mabel, você já fez tanta coisa, né? O que acha você na sua vida ainda não fez e que desejaria fazer? Aí eu acho que você perguntou e eu não respondi também aquela hora, né? Você perguntou, realmente é tanta coisa. Eu acho que tudo tem a sua fase também, seu momento. Mas eu devo agradecer muito, porque eu sempre fiz aquilo que eu gosto. Eu acho que isso também é um privilégio. E a necessidade também vai fazendo isso. Porque às vezes a gente fala assim, a gente já fica estressado com aquilo que a gente gosta. Imagina se a gente não gostasse, né? Então, dentro da minha área, eu sou apaixonada pela minha área de rádio e TV. Independente se eu estou em frente às câmeras, atrás. Quem não tem profissão, acho que não fica, né? Não fica. E na minha profissão, realmente tem que gostar, porque você abre mão de muita coisa. Eu, quando vou dar palestra, workshop para alunos de rádio e TV, a primeira coisa que eu falo, gente, vocês têm que gostar realmente de fazer comunicação, senão não vai, rádio e TV. Porque você abre mão de muita coisa. É igual a vida de artista, né? Ou ator. Família também, né? Porque muito difícil, a família, né, sofre, os amigos, isso também, namorados. Estava comentando, enfim, nos bastidores, né? Exatamente. Namorado. Exatamente. Namorado, família, tem que entender. E realmente tem que gostar também. Filhos, se não gosta, né, não fica. Isso é fato. Eu acho que isso é fundamental. E eu acho que tudo que eu fiz até agora, que eu acho que a gente nunca. Sempre vai querer mais. Eu sou muito isso. Eu acho que sempre estou em busca de coisas novas. Eu sempre quero fazer. Eu acho que nunca tem um fim. Porque o dia que tiver um fim também, eu acho que acabou, né? O aprendizado, ele é constante, sempre, né? Constante, sempre, constante. E nessa parte, por exemplo, da comunicação 3.0, que eu tenho investido muito, eu tenho me dedicado bastante. Então, não só a apresentar, mas a pesquisa e tudo mais dentro da comunicação. Eu acho que isso é muito legal. Mas pode ser que amanhã, de repente, eu quero fazer outra coisa. Eu sou muito assim, eu sempre estou inventando, digamos assim. Nesse mundo da arte, Ju, você já se sente completa ou ainda tem coisas ainda que você quer, ainda está buscando para você como profissional? Não me sinto completa, bem longe disso. Hoje eu estou em cartaz, com 5 processos diferentes, né, enquanto atriz. Estou com o espetáculo Os Povos, estou ensaiando um espetáculo chamado Osso Temporal Partido, dirigido pelo Léo Lama, que é o filho do Plínio Marcos. Estudando um outro texto que chama Recanto, que está sendo dirigido pela Bis Vatti. Esses são da Companhia Pau D'Arco, que eu faço parte, também trabalho na produção. Tem um grupo de pesquisa, que é com um coletivo Pedra Rubra, que é um grupo de mulheres, que a gente faz um estudo sobre o feminino e a evolução da mulher na sociedade.
E tem um grupo que é a minha diversão, que é o que eu chamo como diversão, porque é o funk de grife, que eu canto nele, é um grupo com outras três atrizes. Nós utilizamos o funk para fazer sátira sobre a sociedade. Olha só. Então, ah, legal, é muito divertido. Fora o Zuki, né? Isso é legal. Fora o Zuki. Que o Zuki é o hobby, né? A gente sai pra dançar. Que legal. Mas como atriz, assim, mesmo estando sempre buscando projetos e trabalhos e pesquisa, eu me sinto muito longe de me sentir completa. É, eu acho que a gente sempre está em busca. Sim, sim. De você algo, sabe, né? Que esse tipo de programa, assim, é o que a gente acontece, né? A gente ouve vocês falando, né? Pela referência de vocês, pelas experiências que vocês já passaram, quantas coisas a gente não vai absorvendo para nós como profissionais também, né? A experiência delas um dia pode ser para vocês também. Você vê, a Ju já fez tanta coisa e ainda acha que tem, né? Ainda está incompleta. Então, são coisas assim que eu acho que a gente tem que estar sempre buscando essa melhoria, nós como profissionais. É, o que você falou, o dia que você achar que não está perfeito, não precisa mais nada, eu fecho as portas e vai dormir, né? Porque não existe isso. Acabou. Não existe, não tem. Não tem como, a gente está sempre em busca de coisa. Até porque, assim, nós que trabalhamos na área de rádio e TV, na área de comunicação, ela está em constante evolução. Está sempre surgindo nova tecnologia. Porque você imagina, em 2003, quando eu entrei para online, é muito engraçado isso, porque eu sempre trabalhei em emissora aberta, rádio, FM, já passei por algumas, enfim. Então, quando eu recebi o convite da OTV, que a OTV é pioneira na TV online, sim. Eu não acreditava, né? Porque imagina para aquela época, pois porque é. Hoje nós temos redes sociais, a gente tem Facebook, Twitter, que enfim, tudo a gente ajuda, tá com tudo, né? Isso. Mas naquela época não tinha nada disso. Então, eu fui para a TV e falei, gente, como assim? TV online? TV internet? Não, nem eu, imagina, saindo de uma TV aberta. Falei, e quando eu entrei na OTV, eu olhei o para frente. Foi onde eu resolvi, junto com outro colega meu, que é locutor, a gente falou, não, vamos por esse caminho. E eu sempre fui daquela que eu sempre gostei de procurar coisas novas. Uhum. Eu nunca gostei nada daquilo da mesmice, né? Da mesmice, né? Eu sempre gostei de desafios, né? Uhum. Então, para mim, foi isso, o online. E eu acreditei muito nisso, e a OTV me mostrou isso. Quando eu entrei lá, aquele contato que eu tinha, porque lá é o chat ao vivo, né? Sim. Então, eram pessoas do mundo inteiro falando com a gente lá, ao vivo e tal. Então, aquilo me chamou a atenção. Eu falei, não, gente, isso daqui uns anos, isso vai ser realmente... É fantástico. E hoje, você vê, nós estamos em 2015. Pois hoje a gente tem a certeza absoluta de que a gente está mesmo com a comunicação 3.0 na ponta. Verdade. Digital, né? TV, rádio, enfim, cada um fazendo seu trabalho aí, respeitando todos os colegas que trabalham nesse meio online, né? Uhum. Que é legal. Bom, gente, nosso bate-papo está super gostoso aqui, mas realmente, né, o tempo se esgotou e a gente ainda tem um evento ainda hoje, né? A gente vai sair daqui, ainda vamos trabalhar, não é só... Antes de encerrar, posso mandar o convite? Lógico. Já agradeço desde já a participação de todos vocês aí que estão nos assistindo, mas aí fica as considerações agora finais das nossas Vamos lá. Mandar um convite para a galera, então, aí, né? Um convite para a galera, então. Toda sexta-feira, gente, eu estou na Rádio Paparazzi, das 5 às 7 da noite, com um programa muito especial, agenda eletrônica, muita música, bate-papo, convidados especiais, e eu espero vocês. Vocês podem ouvir o programa pelo site, né, paparazzi.com.br, ou vocês podem baixar o aplicativo Rádio Paparazzi pelo Google Play, no seu smartphone, no seu iPhone. E você, Ju? Obrigada pela oportunidade. Eu quero, antes de terminar, agradecer os apoiadores do espetáculo Os Povos, que, né, como a Lilian estava colocando aqui, são muito importantes. Né? Então, ressaltando aqui, obrigada, Machê da Cris e Fê, com os figurinos femininos, a Maximus Camisas, que cedeu as camisas de smokings dos meninos, e a Quinquilharia Exclusiva, com as bijuterias, inclusive, eu já estou com ela. Uau. Também. Né? Verdade, tem que agradecer, eu não, não agradeci, é, olha por só. Por favor, vai lá. Vamos lá, né? Vamos lá, Mabel. Agradecer aos apoiadores, que sem a força de vocês é muito difícil a gente estar em cartaz. E para quem quiser conhecer mais sobre o trabalho da Companhia Pau d'Arco, por favor, pode mandar um e-mail para a Companhia CIA Pau d'Arco, @gmail.com. E o telefone de contato é o 97273-5053, para ter mais informações da Companhia Pau d'Arco e meu contato também, para que quem
quiser contratar a atriz para algum evento, estamos aí. Você tem Facebook também? Verdade. Tem o Facebook, tá como... Ju Aguiar, no Facebook. Ok. Verdade, ela lembrou bem, gente. Tem que agradecer os parceiros do programa, não posso deixar de agradecer. O Hotel Trip Jesuíno Arruda, lá do Itaim, que fica na Jesuíno Arruda 806, triphotels.com.br. Agradecer a galera aí, a equipe inteira do hotel. Fantástico. E agradecer também o restaurante Will at Wine, que ele esteve com a gente na inauguração, que fez esse coquetel maravilhoso para a gente. E o Facebook do programa, facebook.com/programapointmix. O site do programa, programapointmix.com. Bom, eu acho que todos os recados aqui já foram mais que dados, né? Obrigada a você pelo convite. Mas, mais obrigada, uma vez. Que isso, obrigada. Eu adorei estar com vocês. Lógico, sempre a gente já começou a se divertir lá nos bastidores, aqui foi melhor ainda e vamos continuar ainda. Vamos continuar na festa. E é isso daí, gente. Sempre ABC Talentos trazendo o que há de melhor para você. Eu quero já deixar o meu convite para vocês estarem aqui conosco na próxima semana com mais um programa ABC Talentos. Até mais. Boa noite.